bem, estamos de volta com mais Overcooked, continuando a nossa saga aqui, depois daquela fase secreta tenebrosa que a gente demorou um episódio inteiro pra fazer. Vambora, vamos seguir. E o que, que essa fase vai ter que fazer? Provavelmente tem um tomate ali, acho que é hambúrguer, não é? Essa fase eu não joguei. Vamos ver. Não sei o que, sushi. Ele diz antes. Então. Ué, carrego. Ah, agora carregou. Acabou a barra. Tá. E agora ele tá ensinando a usar dash agora. Nossa, se a gente não soubesse usar o dash, a gente não tinha conseguido 3 estrelas. Não tinha. Ele não ensinou o que tem que fazer. Ah, é sushi. Sushi a gente já sabe. Tá, arroz, que... arroz, cadê o arroz? O que a gente vai fazer, cara? Meu... Nossa, cadê ele tá arroz? Lascado, cara. Nossa, o arroz tá aqui. Pera aí. Joga arroz pra cá. Fica na esquerda. Joga arroz pra cá. Dois arroz. Só dois. Eu não tenho coisa pra... Caraca, cara, eu não tenho coisa pra... Então. Tá, tu vai ficar cozinhando aí. E eu vou ficar cortando. Não joga pra mim não, tu tem que botar um prato pra botar. Aqui, ó, eu tô cozinhando arroz e bota. Vai explodir? Cara, tá muito confuso aqui, pera aí. Eu vou ter que montar o prato, cara, eu nem sei qual é o... Ah, agora que eu vi o prato lá em cima. Tu fica desesperado, tá calmo. Pera aí, nossa, que desgraça. Vou cortar peixe, cara. Montar com peixe aqui. Vou pegar uma coisa aqui, ó. Sai, tu tá vendo. Vai com essa porcaria. Ai, ali que dá. Agora que eu montei o primeiro prato. Ah. Tem que colocar o negócio aqui, ó. Tem que botar o pimentão ali, vai. Nossa, deu um lag. Nossa, tu faz... Tu passou por mim? Não, tá errado. Não! Não faz isso! Viado! Vamos um peixe aí agora! Um peixe, tá. Cara, a gente tem que fazer uma fase pra saber o que tem que fazer. Nossa, velho, não tem nenhuma panela cozinhando, não tem nada. Graças. Não sabe montar prato. Eu tinha que deixar de cozinhar pra me montar um prato. Tá aqui o peixe. Tá aqui o meu problema. Cara, essa fase já tem essas estrelas desgraçadas, hein? Vou tirar, deixa eu tirar. Deixa eu ver mais. Já não entrava. Tira no fogo! Ai, meu Deus, vou cortar dois pepino aqui. Tem que lavar prato! Nossa! Caraca, cara! Essa fase aqui ferrou já, velho! A gente não vai ganhar nenhuma estrela nessa coisa aqui. Aqui, ó, vou botar os pratos aqui do lado, aqui, ó. Ou esteira do capiroto. Dá o dash, velho. Tô tentando, né? Só que é complicada a situação. Tem arroz espalhado por tudo que é lado. Nossa. Nossa, tá com pepino aqui esse prato, tá errado. Olha. Tem pepino, caralho. Não é pepino não, cacete. É o outro ali, ó. O que mais que falta aí, cara? Sabe o que tu tá fazendo? Tu tá pegando um monte de ingrediente e tá jogando. Faz isso não. Que não ganhou uma estrela, cara. Que triste. Não, pera aí. Essa tava complicada. Vamos ter que fazer um esquema mais elaborado aqui pra poder fazer. Olha só. Tu viu que tem as panelas lá na direita, que é só na direita, e ali na esquerda, em cima, eu tenho onde tem pra cortar. Então vou fazer assim, ó. Eu te toco arroz pra te ficar cozinhando os arroz. E eu corto. Eu corto o peixe e o pepino, jogo pra ti e tu emprata lá. E eu lavo os pratos, entendeu? Não é pepino, presta atenção. Tem que tu tá esquecendo daquele pai. Sim, da alga do peixe. Tá, é da alga do peixe, sim.
Não, mas eu te jogo ali, eu te jogo esses aí, mas assim, ó, tu fica responsável por cozinhar e por empratar. Eu sou responsável por cortar, ter jogar os ingredientes e lavar os pratos. Beleza? Daí a gente divide assim. Então tá, aí fica mais fácil. Isso aqui já tá difícil, cara. Não tá fácil. Já não tá fácil. Ó, tu pode ver, ó, que ele tá mostrando o Dash, ó, ele nem mostrou o prato. É que esse prato aí ele já tinha mostrado, né? Mas vamos lá. É, o Dash precisa pra comer. Tá, eu vou ter que jogar arroz, já vou começar a jogar arroz aí. Já cozinha arroz, já dá com rodo aí. Já vou ter que jogar as algas. Caralho, eu tô engatado. É um lag. Para de jogar os bagulhos, pelo amor de Deus. Eu tô cheio de bagulho aqui. Eu tenho que... Ó, vou jogar mais arroz. Vou te botar na panela aí, ó. Arroz, arroz, arroz. Pega arroz aí e bota na panela. Tá bom, para de jogar. Tá, eu não posso, eu não posso parar de fazer as coisas. Tá, eu tenho que pegar prato. A alga lá no chão, tá lá em cima no chão. Tá tudo aí, tá tudo jogado aí. Eu só tenho que pegar e empratar os negócios e deixar junto aí. Pimentão e alga. Pimentão tá no chão ali e alga tá no chão também. Tem os dois no chão. Vou ter que pegar mais alga. Não joga mais nada. Não. Mais uma alga. Tá aqui, ó. Pega aí. Jogar mais uma alga aí. Eu vou botar arroz. Tá fudendo, tô querendo pegar a farinha. Tem aqui. Eu tô lavando prato aqui, calma. Eu botei arroz pra cozinhar também aí, que tava faltando. Precisa de peixe, né? Precisa de peixe. Peixe aqui. Entrega o prato desse maluco aí, ó. Peixe, alga e arroz. Peixe. Ih, tá errado isso aqui, ó. Cadê o lixo? Ah, bora, entrega? Não, a gente pode pôr. Pera aí, arroz. Tá, eu vou botar no lixo isso aqui. Alga. E peixe. Vai, entrega aí. Passa de entregar o prato aqui. Arroz, alga. Deixa eu botar arroz aqui pra cozinhar. Arroz. Bota. Pô. Mas meu Deus, Deus não vai. Sai. Alga, pimentão e arroz. Já foi, alga, pimentão e arroz. É por causa da esteira, velho. A esteira é bugada, cara. Pega um peixe. Peixe tem aí peixe, não corta mais. Beleza, agora eu preciso de uma alga. Aqui. Aqui, tá aqui, alga tá aqui. Agora arroz. Tira essa panela de cima. Tira a panela de cima, pô, de baixo deixa eu subir. Prato, cadê o prato? Acabou. Nossa, cara, muito difícil. Conseguimos 296, cara. A gente conseguiu 2 estrelas. Tá bom. Tá bom. Pra quem não conseguiu nenhuma na outra, né? Fiz demais, mas doido. Quem disse que vida de Masterchef é fácil? É nada, você é doido. Bora pra outra. Depois a gente faz 3 estrelas nessa aí. Quando tiver com o Lavi, a gente vai fazer isso. Tá, botar o Lavi só lavar prato. Lavi, tu só fica lavando. Problema é uma. Ah, é uma. Tem um monte de coisa. Olha, onde é que a gente tá indo?
Ah, esse balão eu acho que eu já vi, cara. É uma desgraça, viu? Já é agora. Balão. É, eu acho que esse aí é o que se desconecta. Tu já jogou assim? Eu joguei uma dessa no Overcooked 1. É, na hora então. Que eu ia jogar com o Lavi, veio a filha dele e aí cagou tudo. É, aí o negócio, esse aí, nossa, pasta. Massa, tomate, tem que cozinhar tomate e misturar. Nossa, nossa. Cara, deixa eu ver o que a gente vai fazer, cara. Nossa, não faço a mínima ideia do que fazer aqui. Nossa, que isso. Vamos lá, Tem que cortar e fritar. Tomate. É, joga tomate pra cá. Joga tomate pra cá. Deu. Tá. Aí eu tenho que saltear os tomates aqui. Olha os termos, né? Meu Deus, tem vento, cara. O que tem que fazer com essa massa aqui? Ah, essa massa aqui tem que botar aqui, ó, pra cozinhar. Tá. Aqui, ó, tá pronto aqui, ó. Bota aqui dentro, ó. Não dá pra botar tira ali. Tira lá. Então no prato, bota no prato. No prato eu boto, beleza. Botei no prato. É, o prato tá feito. Tira o negócio aí. Tira o bagulho. Queimou. Meu Deus, cadê a mesa? Cara, a mesa fica trocando lugar. Meu Deus do céu. Aqui eu preciso. Como é que eu apago isso aqui? Pegar o extintor. Deu uma conquista. Nossa, cara, tem uma conquista pra ser noob, hein? Que isso? Cadê? Cara, é muito longe as coisas, cara. É muito longe. Peraí. Cara, que fome que esse jogo tá me dando, cara. Vai, ô, Bruno. Tá, massa aqui. Deixa aqui. Massa não precisa mais. Deixa eu empratar aqui. Emprata. Caraca, larga. Cadê o prato? Tá aí, ó. No meio aí, ó. Em cima aí. Aí. Agora entrega. Onde é que entrega, cara? Nem vi onde é que entrega ainda. Ah, ali. Tá, eu vou... Cadê ele? Eu não sei onde é que tá os pratos sujos. Cadê os pratos? Eu vou botar massa pra fazer aqui. Aqui, prato chegou aqui. Tô lavando prato. É só massa e tomate, cara. Massa e tomate, massa e tomate, massa e tomate. Não tem o que fazer. Bota isso. É o seguinte, ó. Pegar massa. Um prato pronto aí. Tá. Eu vou cortar tomate. Vou saltear eles aqui. Cara, esse vento aqui tá lascando, cara. Cortou o tomate? Isso. Cortei. Eu preciso completar dois pratos. Ó, oh, tem que cozinhar a massa. Um prato massa. Limpo, arruma o um prato limpo. Tá, arruma beleza. Prato limpo. Não, já tá cozinhada já. Já tá com essa massa, arruma o um prato limpo. Tá. Tá aqui. Tem dois pratos pra tu entregar aí, ó. Eu vou explodir a massa, ó. Direito. Eu vou cozinhar tomate. Tô fazendo dois tomates. Cadê? Onde é que fica os pratos, hein? Aqui na direita. Eu tô limpando. Deu, tá pronto o prato aqui. Ah, droga, não consegui. Tira o tomate, velho. Nossa, que da... Tava entregando ele. Vai, corta. Pega a massa. Ah, acabou. Olha, a gente conseguiu ganhou uma pontuação. Ô, louco. Complete level by the Alder. Ô, louco. A gente não tinha feito essa conquista. Olha, um gato novo. Muito bom. Muito bem, galera.
Mas por hoje vamos ficar por aqui. O Matheus vai ter que sair. Então, no próximo episódio, provavelmente a gente vai estar jogando com mais pessoas aqui. Porque lembrando que esse jogo dá pra jogar até em 4 pessoas. E cara, é muito divertido. Tem que se concentrar, mas com mais gente. É divertido, rola zoeira sem parar. E você sabe como é que é. Então é isso, galera. Ficamos por aqui. Até o próximo vídeo. Um forte abraço e tchau!